E aí, clã, sejam bem-vindos ao Intervalo pro Café. Eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E hoje a gente tá aqui pra mais uma análise, dessa vez de um cara novo aí que a gente nunca trouxe, que é o DKZoom. Esse tem nome de rapper, hein? Esse tem. DKZoom. Tem nome Sim, da hora. de jogos da Nintendo. E é o rap Lua Minguante, que é o último que ele postou, que vocês pediram muito, vários dele aí, mas esse também pediram bastante, é o mais recente, a gente Exato. trouxe ele. Lembrando que não pula ainda pro começo do vídeo, eu sei que você quer pular pro começo da análise, mas não pula que tem uma coisa importante para você. Tem uma quadrinista aqui de São Paulo, chamada Didi, que ela tá fazendo um Verdade. projeto no Catarse de uma HQ com os traços muito interessantes. Então, se você curte, eu sei, você gosta disso daqui, você gosta de mangá, você gosta de anime, você gosta de HQ, Exato. então dá uma olhada lá, se você curtir, apoia, se torna um apoiador da arte brasileira, que é muito importante, Exato. porque se ninguém ajuda, nós temos que nos ajudar, não Exato. é não? Então, se você E curte, vai lá. É, tem o Instagram dela, já disse aqui, o exato. Catarse, vai lá, dá uma olhada. Se você não conseguir apoiar financeiramente, dá uma divulgada que ajuda Exato. dessa forma. E hoje saiu também um vídeo sobre Game of Thrones, que a gente Exato. tá trazendo uma sériezinha. Toda segunda-feira a gente tá trazendo, falando sobre o episódio que saiu na semana. Sim. Então, se você gosta de Game of Thrones, dá uma passada lá, vê que tá muito Se você bacana. curte o canal também, é importante dar um apoio nos outros conteúdos. Então, vai lá e deixa seu comentário, deixa seu like. Se você gosta do nosso conteúdo, a gente tá chegando a 10 mil inscritos e a gente gostaria da ajuda de vocês para conseguir isso aí. Então, compartilhe o canal. Se você é novo, assiste mais uns dois vídeos, se inscreva. Eu aposto que você vai gostar. E vamos pra análise que eu estou ansioso pra ver o DKZoom aqui. Sim, e segue no Instagram que é muito importante também, hein? Exato. Um, dois, três e play. Interessante, sabe? Já mostra que vai ser algo mais Eles me chamam de louco, psicótico. meu Tava jeito buscando a palavra. Pera, vamos dar uma voltadinha aqui. Ele pôs uma finalização bem dissonante ali, né? Mas eu não sei se foi no tom certinho. Eles me Foi, cara. chamam de louco, Aqui, aí é. Ó. meu jeito fora do normal, e concordo um pouco. Talvez Bom, foi eles estejam dissonante. certa final. Nem mesmo eu entenda minha desejo incondicional. Meus pensamentos, enfim, presa um trágico final. Seus atos moldam assim. Seu pensamento genocida. Que foi somente o que vi. Realidade distorcida. Não ligam pro que eu senti diante de uma mente perdida. Eu acho bacana a forma que ele usa a voz como a melodia do fundo. Fica bem legal, mano. Sim, é interessante aquilo que eu falei do dissonante no começo. É interessante que deu pra sacar que é uma característica dele. Eu vi que ele tem alguns, como sanidade mental, então talvez seja um tema que ele gosta de abordar. E essa queda que ele faz, deixa esse clima Sim, mais verdade. tenso. Tá sempre tenso, não finaliza num estágio de conclusão muito bem estabelecido, né? Tá sempre empurrando pra tensão. É bacana isso. Pode deixar, Rodolfo. Só achei meio. Ele modifica muito a pronúncia da palavra pra caber na métrica. Esse refrãozinho dele tem uma levada bem legal, né? Uhum.
variação. O karma, sabe? Tipo, é. Aí, ó. Aquilo que a gente comentou no vídeo de nicho. É verdade. Se você não assistiu, vai lá dar uma olhada. É, bem montado mesmo. Essa música, já vou dizer aqui, primeiro comentário, é que ela é bem comercial, né? Ela é. Ela gruda bem na cabeça. A levada da música, eu achei ela bem interessante também. A forma como ele usa bastante o silêncio, né? De apagar a base pra retomar com força. É bem bacana. Eu gostei da forma que ele trabalha com a repetição. Os únicos pontos, assim, que eu não curti muito foi que, em questão de mix e master, tá muito bom. Eu acho que eles poderiam ter descolado um pouco a voz dele, é. Sabe? Porque, tipo... Quando tem tá com aquele efeito lá, né? De... Um efeito mais... Deixando a voz dele um pouco mais robótica, né? Eu acho que, no geral, mano. Eu acho que o grave cola muito a voz dele. É, dá uma sumida. Eu acho que poderia ter descolado um pouquinho mais a voz. E eu acho que é muito, muito promissor esse rapaz, o Zoom. Eu acho ele muito promissor. Ele tem muita personalidade, cara. É interessante, porque a forma de canto dele... Combina bem com o tema, tá ligado? Combina. Como eu disse, sempre puxando pra Exato. Uma tensão na música. Sim, é bacana. A gente quer ver mais dele. Se você quiser ver também, deixa nos comentários que a gente traz. Esse lance também de mudar a tônica da palavra pra ela caber, também é um negócio que não me... Muito. Todas as palavras que ele falava, tipo, largam, ele mudava pra largão, que... Não, né? Então eu não... É uma coisa recorrente, mas que é pessoal nosso. É, eu não curto muito. Não curto muito. Mas a música é bacana, eu gostei, eu acho que vale mais, velho. Eu gostaria de ver mais dele, porque eu ouvi uma música aí. Só, tipo, você não consegue ver muito do cara, né? Sim, deixa aí qual é a próxima dele que você quer Exato, ver. Cara. A gente gostei, vai trazer outras pessoas novas também. Eu gostei. Pra trazer uma variada pro próprio público, inclusive. Exato. E parabéns, mano. Se você ainda não viu o nosso vídeo de nicho, que a gente falou sobre o Rap Geek, dá uma olhada lá, que tem algumas coisas que dá pra você tirar aqui. Verdade. Se você for ver aquele vídeo e depois voltar pra esse, você vai sentir. E basicamente isso. Parabéns, DKZoom. Exato, eu achei bacana. Então é isso, se você gostou, curta, compartilha, se inscreva no canal. Estamos rumo aos 10k. Comenta o que você acha, peça mais músicas, peça que é o lugar. Não esquece de dar uma olhada naquilo que eu falei no começo, da Didi, quadrinista. Exato. Se você curte arte brasileira, temos que apoiar. Então é isso, um beijo, um abraço e... Segue no Instagram. Falou. Falou.